Vamos lá. Não existe essa coisa de um ano sem Senna. Ayrton Senna, né? 2 anos sem Senna. Não há calendário para a saudade. Eita! Adriane Galisteu no Jornal do Brasil. Você viu que bonito? Não existe essa coisa de um ano sem Senna. 2 anos sem Senna. Não há calendário para a saudade. Eita, o Ayrton Senna era demais, né? Só quem assistiu às corridas dele. Pra saber, teve corrida dele que ele chegou com uma marcha. O cara é fera demais, muito monstro. Ele é um monstro na Fórmula 1. Até hoje a gente tem saudade dele. Morreu em 94, né? Vamos lá. O que que eu tô te dizendo? Bom, tô te dizendo que isso aí é um texto de Adriane Galisteu, que foi namorada dele, e ela tá dizendo: não existe um ano, 2 anos sem Senna. Não há calendário para saudade. Agora nós vamos interpretar o texto número 2. Eu não vou colocar a resposta aqui, não, que eu já estou marcando. Então, só para dizer que nós estamos fazendo 2, tá? Vamos lá? A segunda oração do texto tem um valor claro de. Vamos lá? Olha só. Não existe essa coisa de um ano sem Senna, 2 anos sem Senna. Não há calendário para a saudade. Texto pequenininho, né? Vamos lá, nós vamos entender. O valor é concessivo? Concessivo não é, porque concessivo é embora, tá? Então isso aí não é embora. Dá uma olhada para o texto que você vai entender. Não há calendário para a saudade. Eita! Beleza? É temporal? Também não, beleza? Também não. Não há calendário? Até parece, você fala, mas calendário é temporal? Mas não é essa ideia. Que traz, beleza? Não existe uma coisa de um ano sem Senna, 2 anos sem Senna, porque não há calendário. Só quem faz aula que vai entender isso, Romulo. Só os cobras mesmo que vão entender, Romulo, que isso aqui é causa, entendeu? É porque, Romulo. Você lembra por que no início? Por que no início? Essa questão pega, hein? Por que no início? Não estou impondo nenhuma condição e nem proporção. A letra C é a resposta dessa questão aí. Show de bola? Questão difícil, tá, gente? Já vou te falar, essa aí pega um pouquinho. Porque você tem que saber que tem a palavra porque subentendida ali dentro. Porque não há calendário para saudade? E quem faz aula comigo, né, Rômulo, vai lembrar. Ah, então porque no início é causa, rapaz.